Boas pessoal, bem-vindos ao canal. Hoje vamos estar aqui a abrir e a espero completar a coleção da Fome de Vencer. Eu tenho aqui muitas chaquetas e hoje então vou-me colar. Também tenho aqui alguns cromos que eu fiz trocas. Portanto, vamos colar estes cromos, vamos abrir as chaquetas e ver se consigo terminar a caderneta. Em primeiro lugar, quero-vos agradecer, pois chegámos aos 300 subs. Eu, nos últimos 7 dias, portanto, contando com o domingo só, eu ganhei 94 subscritores desde há 7 dias. Portanto, é muito bom, o canal está a crescer. E também tive 5 mil views nestes últimos 7 dias. Portanto, obrigado. Vamos continuar aí com os vídeos. 2 vídeos por semana, pelo menos. Pode haver semanas onde eu consiga meter 3. Mas é isso. Obrigado. E continue a apoiar. Vamos já aqui então para o vídeo. Pá, como sabem, eu não gosto de introduções longas. Já disse isso no outro vídeo, acho. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 cromos para colar de trocas. E tenho aqui também muitas chaquetas. Vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 chaquetas da Fome de Vencer para abrir. Portanto, vamos lá então começar. Ver se consigo terminar a coleção. Eu não sei que cromos é que me faltam, porque assim também tenho um elemento de surpresa, não é? Temos aqui então Ruba Neves, Bernardo Silva Brilhante, este aqui acho que não tenho, João Félix e Cristiano Ronaldo, boa saqueta por acaso. Uma saqueta bem boa. Se isto está a dar para ver, está a dar para ver. Vou meter aqui mais para o meio, talvez. Aqui André Silva, Danilo Pereira, Rui Patrício Brilhante e aqui o Ricardo Pereira. Pois eu troquei o Rui Patrício Brilhante. Consegui fazer uma troca por ele. Tenho aqui então Rafael Guerreiro, Ruben Neves, Cristiano Ronaldo Brilhante, Bom Chrome e Pizzi. O meu objetivo é tentar fazer agora também a caderneta do Intermarché. Eu vou tentar ir ao Intermarché esta semana para também trazer um vídeo. Se não, também vou conseguir trocar cromos da Fome de Vencer por cromos do Intermarché. Que em último caso vou também fazer isso. Aqui então, próxima saqueta. Deixei aqui os cromos. Os melhores, né? Aí os brilhantezinhos. Rui, Portugal que foi eliminado ontem, não é? Triste. Aqui Rui Patrício, João Mário, José Fonte e Ronaldo. Nós até jogámos melhor, mas a Bélgica teve mais eficácia, pronto. Acho que o Fernando Santos tem de ir embora, acho que já chegou a altura dele. Jogamos sempre com muita cautela. Temos aqui então Mário, Rui, Pepe, José Fonte e a segunda parte do autocarro. Como eu estava a dizer, pá, acho que o Fernando Santos já não está bom para a seleção. Temos uma seleção tão boa e assim não conseguimos fazer nada. É que já é o segundo torneio internacional assim que saímos mal. Seguido, João Moutinho agora, Cristiano Ronaldo, Nelson Semedo Brilhante e Rafael Guerreiro. Vamos deixar aqui o Nelson Semedo Brilhante. Pois é, brilhante, não é? Próxima saqueta, temos aqui a seleção a celebrar, o Rafa, o José Fonte e aqui o tackle do Pepe. Acho que isto era do Pepe, devia ser. Próxima saqueta, João Félix, Ruben Dias, Danilo Pereira e Rafa Silva. Esta foto do Rafa está com uma qualidade um bocado estranha, não é? Esta aqui está muito melhor e esta aqui também, mas esta aqui está com uma qualidade um bocado estranha do Rafa. Temos aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8 saquetas para abrir. E temos aqui já um brilhante. Que é o Bernardo Silva outra vez. Outro brilhante do Bernardo Silva. Bruno Fernandes agora, Cristiano Ronaldo com o Pepe e Ruben Neves. Outra vez o brilhante aqui do Ruben Neves. Pessoal, vou tentar também arranjar mais daquelas mini figuras para poder fazer um vídeo também. Temos aqui então, isto aqui acho que é o Vitinha. Deve ser. Aqui o Ronaldo, Ricardo Pereira e o William Carvalho. Ele acho que é o Vitinha. Olha, mais um brilhante. Aqui então o João Félix. João Félix. João Félix, Rafael Guerreiro, João Mário e José Fonte.
Mais um brilhante, então. Se está só ficar bem, eu acho que está. Então, para a próxima saqueta aqui da Fonte Vencer, Rafael Guerreiro, Gonçalo Paciência, já não calhava o Paciência há muito tempo, André Silva e aqui a seleção num jogo de preparação. A foto da equipa. Então, próxima saqueta. Tenho. Saiu Pizzi, Ruben Dias, Patrício e Rafael Guerreiro. Tá, pessoal, há gente nos meus comentários a perguntar se podemos trocar. Pá, eu não faço trocas com subs, pá, porque eu tenho primos para dar cromos, tenho também outras pessoas para trocar, portanto, não estou a fazer de momento que trocas assim. Aqui temos Ruben Neves, aqui uma foto muito amada do gajo, olhem lá. Está com os olhos assim muito estranhos, ficou muito feio. Pizzi, outro Patrício Brilhante e um João Moutinho. Outro Patrício Brilhante. Duas chaquetas para acabar. Vamos lá. Aqui então, João Félix, Bernardo Silva, Gonçalo Guedes e outro Gonçalo Guedes. Última saqueta. Aqui Ruben Dias, William Carvalho, outro Patrício Brilhante e João Moutinho. Isto, os Patrícios Brilhantes estão a ser imensos. E com isto terminamos então a abertura das chaquetas. Vamos então para a colagem. Já tenho aqui então os cromos organizados do meu lado esquerdo, portanto vamos começar a colar os cromos. Vamos aqui então para os primeiros, que é o 2, que é aqui o Rui Patrício, já o tenho. O 4, que é o Ronaldo, aqui já tenho. O 7, que é o autocarro. E o 8, que é do outro lado também. Ah não, o 3, que é o Danilo Pereira aqui a celebrar. Dentro dos adeptos, o gol que valeu crucial empate diante da Sérvia. Também já o tenho. Vê se dá para aparecer a caderneta toda, se calhar assim aparece um pouco melhor. Aqui o autocarro também já o tenho. Tiro-me aqui a faltar o 8. Vamos aqui para os 10. Nos 10 tenho 4 Patrícios. Eu não tinha o Patrício, agora tenho 4. Tenho outro Patrício aqui que já tenho também. Depois aqui dois cromos do Pepe que já os vimos a seguir. Eu reclamava que não tinha o Patrício. Pronto. Agora. Tenho 4 Patrícios. 3 retidos. Tanto Patrício. Os cromos do Pepe, que também já os tenho os dois, já terminei o Pepe. Nelson de Semedo, que começa já com os 20. Aqui, Maio Rui, outro Nelson de Semedo, Ruben Dias, Ruben Dias, Ruben Dias e José Fonte. O Nelsinho já tenho, que é o que o Nelson de Semedo brilhante. José, Ruben Dias também, já tenho todos os Ruben Dias. E também já tenho todos os José Fontes. Depois sempre estava aqui também o Mário Bruno, não sei porquê. Ou se calhar estava também. Não vi o Mário Bruno. Tinha aqui também este 28, que também é o Zé Fonte. Agora vamos para os 30. E nos 30 eu tenho Ricardo Pereira, João Moutinho, José Fonte e Mário Rui. Mário Rui também este aqui já tenho. Ricardo Pereira também já os tenho aos dois. E João Moutinho também já tenho. Vamos para os 40. Será que vamos ter muitos cromos para colar? Espero que sim. Tenho Daniel Pereira, Ruben Neves, Daniel Pereira, Ruben Neves, Ruben Neves, João Moutinho e João Moutinho. João Moutinho já os tenho aos dois. Ruben Neves também já tenho tudo. Portanto, tudo o que é Ruben Neves pode sair. Também não sou dois cromos. Ah não, não, três. E Daniel Pereira. Não tinha este aqui, o 47. Que este Danilo Pereira já está aqui colado. E depois este Danilo Pereira também já o tenho. 50. Tenho aqui também alguns cromos. Vamos lá ver então. Temos aqui um Ruben Neves brilhante, um Bernardo Silva brilhante.
João Félix, William Carvalho, Gonçalo Guedes e o William Carvalho também. Isto está a parecer tudo. Isto é um bocado difícil de parecer tudo. Williams podem sair, porque já os terminei. Isto aqui também é o William Carvalho. Eu não só dois também. Aqui, Bernardo Silva não o tenho. Gonçalo Guedes já o tenho. Não, não é o Gonçalo Guedes, é o Ruben Neves. Mas também tenho aqui o de Gonçalo Guedes, que também já o tenho. E o João Félix também já o tenho. O Bloco Lorem tens de Bernardo Silva. Pensava mesmo que ia terminar a coleção hoje, por acaso. Pelos vistos não estava predestinado a acontecer. Vamos então aqui para a próxima, que é já com os 60. Ah, aqui também já era com 60 no Danilo. Será que tenho aqui o 60 mesmo? Tenho aqui o 60, portanto Danilo Pereira. Ótimo. Não sei se isto era de troca ou se caiu há bocado, mas a verdade é que então já o tenho. Aqui este Ruben Neves. Vamos lá ver aqui os cromos. Não, isto não é Ruben Neves nada. Danilo Pereira. Eu estou um bocado malcado. Tenho aqui Rafa, Rafael Guerreiro, Rafa, Pizzi, Rafael Guerreiro, Rafael Guerreiro, Pizzi, Pizzi. A câmera está a gravar, está a gravar, está ótimo. Isto aqui também está a gravar. Será que isto também está a gravar? Está a gravar. Eu tenho medo que isto às vezes não grave, mano. Não sei porquê, mas tenho medo. Bom, vamos então aqui para os Rafas e os Pizzis. Só preciso aqui do Rafa para a frente, não tenho. O Rafa, a cara. Rafael Guerreiro, preciso de um cromo. Lateral também não tenho, portanto, este aqui, nenhum. 70s. Vamos aqui para os 70s. Ronaldo, Rafael Guerreiro, Ronaldo. Outro cromo do Guerreiro e é este o que eu preciso. Yeah, era este o que eu precisava. Que é o 70. Aqui o Rafael Guerreiro vai fazer um passo. Epa! Não. Isto às vezes estes cromos. Vamos então ver se eu tenho aqui o Bruno Fernandes. Não o tenho. É o 74. Acho que não o tenho. Sim, não o tenho. E o Ronaldo também já tenho todos. Tenho aqui também um cromo do Guedes. Portanto, este aqui também já não preciso de nenhum. Mais um Ronaldo brilhante. É sempre um cromo que eu gosto de repetir, mas talvez um dia destes faça na página de fotografia um giveaway desse cromo. Aqui tenho Bernardo Silva, João Félix, João Mário, 84, que é o João Mário, que também tenho aqui para colar. E o Bernardo Silva, que também tenho aqui para colar. Estou aqui a colar este João Mário. Ótimo jogador. É mentira. Acho-me estranho isto, dá para ver um bocadinho, pronto. É um bocado estranho. Bernardo Silva. Vamos para o próximo, que é o João Félix. Estes cromos aqui já não preciso. Aqui em 91 tenho aqui também para colar este João Félix. João Félix, aqui é o brilhante. Vai para aqui. Paciência, será que tenho a paciência que eu preciso? Não. Ah não, tenho. Que é a paciência a celebrar. Tenho e até tenho retido. Fica a faltar um ou dois cromos. Vou colar aqui este João Félix. Eu hoje também digo João Félix. Para gozar com os comentadores da RTP. Que dizem todos João Félix. André Silvas, já tenho todos. Os trincãos já estão colados. Que é muito estranho. Vamos aqui então para os próximos. Que é o Vitinha, este Vitinha já tenho. Vitor Ferreira. Eu tenho uma pessoa de geografia chamada Vitor Ferreira.
por isso é que falo assim. E é isto. Vamos lá ver então quantos gramas é que me ficaram por colar. Que eu não consegui terminar a coleção. Tenho um aqui. Tenho um ali, não é? Dois aqui em cima, Rafa Silva. Três. Quatro. E deve ser isto. É isto, ficam-me a faltar 4 cromos para terminar esta coleção. Já sabem, se gostaram deste vídeo, deixem um like, comentem novas ideias para vídeos. Eu já tenho algumas, mas quero também ter sempre as vossas ideias sobre o que vocês querem para o canal. Subscrevam o canal porque, como vocês podem ver aqui no meu telefone, 93% de vocês não são subs. 93% do tempo de utilização não são subs. Portanto, pá, subscrevam o canal, não custa nada. Ficam sempre aí com os vídeos recomendados. Ativem o sininho se querem mesmo ser os primeiros a ver os vídeos. E até à próxima.